banda vai tocar agora, tá? Primeira banda da noite. Não sabemos qual o estilo, mas vamos conferir. Prestigiar aí. O Esteban é só 9 horas da noite, tá bom? Yeah.
sei que eu não vejo. Cadê você pra me dizer que tudo isso vai passar? Se não vai. Yeah.
hora que aconteceu entre o Beach Patos, Fortaleza, e a Barra do Tijuca Rio, assim. E eu acho que vocês conhecem essa música. Quem sabe outro dia eu te encontro em outro lugar.
Acho que o Rio de Janeiro é mais alto que isso. We'll be right back.